Ó Deus, foi por nós que o Cristo, vosso Filho, derramando o seu sangue, instituiu o mistério da Páscoa. Lembrai-vos sempre de vossas misericórdias e santificai-nos pela vossa constante proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Ele, o meu servo, será bem-sucedido. Sua ascensão será o mais alto grau. Assim como muitos ficaram pasmados ao vê-lo, tão desfigurado ele estava que não parecia ser um homem ou ter aspecto humano. Do mesmo modo, ele espalhará sua fama entre os povos. Diante dele, os reis se manterão em silêncio, vendo algo que nunca lhe foi narrado, e conhecendo coisas que jamais ouviram. Quem de nós deu crédito ao que ouvimos? E a quem foi dado reconhecer a força do Senhor? Diante do Senhor, ele cresceu como renovo de planta, ou como raiz em terra seca. Não tinha beleza nem atrativo para olharmos. Não tinha aparência que nos agradasse. Era desprezado como o último dos mortais, homem coberto de dores, cheio de sofrimentos, passado por ele. Tapávamos o rosto, tão desprezível era, não fazíamos caso dele. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. E nós pensávamos, fosse um chagado, golpeado por Deus e humilhado. Mas ele foi ferido por causa de nossos pecados, esmagado por causa de nossos crimes. A punição a ele imposta era o preço da nossa paz, e suas feridas, o preço de nossa cura. Todos nós vagávamos como ovelhas desgarradas, a qual seguindo o seu caminho, e o Senhor fez recair sobre ele o pecado de todos nós. Foi maltratado e submeteu-se, não abriu a boca, como o cordeiro levado ao matadouro, ou como ovelha diante dos que a tosquiam. Ele não abriu a boca. Foi atormentado pela angústia e foi condenado. Quem se preocuparia com a sua história de origem? Ele foi eliminado do mundo dos vivos, e por causa do pecado do meu povo, foi golpeado até morrer. Deram-lhe sepultura entre ímpios, um túmulo entre os ricos, porque ele não praticou o mal, nem se encontrou falsidade em suas palavras. O Senhor quis macerá-lo com sofrimentos, oferecendo sua vida em expiação. Ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por esta vida de sofrimento, alcançará luz e uma ciência perfeita. Meu servo, o justo, fará justos inúmeros homens, carregando sobre si suas culpas. Por isso, compartilharei com eles multidões, e ele repartirá suas riquezas com os valentes seguidores, pois o entregou o corpo à morte, sendo contado como malfeitor. Ele, na verdade, resgatava o pecado de todos e intercedia em favor dos pecadores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. As mãos eu entrego o meu espírito, ó Pai.
Espírito. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Ó Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Tornei-me o opróbrio do inimigo, o desprezo e zombaria dos vizinhos, e objeto de pavor para os amigos. Fogem de mim os que me veem pela rua, os corações me esqueceram como um morto, e tornei-me como um vaso espedaçado. Oh, Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. A vós, porém, ó meu Senhor, eu me confio e afirmo que só vós sois o meu Deus. Eu entrego em vossas mãos o meu destino. Libertai-me do inimigo e do opressor. Oh, Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Mostrai serena a vossa face ao vosso servo e salvai-me pela vossa compaixão. Fortalecei os corações, tende coragem, todos vós que ao Senhor vos confiais. Oh, Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, temos um sumo sacerdote eminente que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. Por isso, permaneçamos firmes na fé que professamos. Com efeito,
temos um sumo sacerdote, capaz de se compadecer de nossas fraquezas, pois ele mesmo foi provado em tudo como nós, com exceção do pecado. Aproximemo-nos, então, com toda a confiança do trono da graça, para conseguirmos misericórdia e alcançarmos a graça de um auxílio no momento oportuno. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, com forte clamor e lágrimas, aquele que era capaz de salvá-lo da morte, e foi atendido por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve, ó Cristo obediente, salve, amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. O Cristo obedeceu até a morte, humilhou-se, obedeceu o bom Jesus. Humilhou-se, obedeceu, sereno e forte. Humilhou-se, obedeceu até a cruz. Salve, ó Cristo obediente, salve, amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. Paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Naquele tempo, Jesus saiu com os discípulos para o outro lado da torrente do Cédron. Havia aí um jardim onde ele entrou com os discípulos. Também Judas, o traidor, conhecia o lugar, porque Jesus costumava reunir-se aí com os seus discípulos. Judas levou consigo um destacamento de soldados e alguns guardas dos sumos sacerdotes e fariseus, e chegou ali com lanternas, tochas e armas. Então Jesus, consciente de tudo o que ia acontecer, saiu ao encontro deles e disse: A quem procurais? Responderam: A Jesus, o Nazareno. Ele disse: Sou eu. Judas, o traidor, estava junto com eles. Quando Jesus disse: Sou eu, eles recuaram e caíram por terra. De novo lhes perguntou: A quem procurais? Eles responderam: A Jesus, o Nazareno. Jesus respondeu: Já vos disse que sou eu. Se é a mim que procurais, então deixai que estes se retirem. Assim se realizava a palavra que Jesus tinha dito: Não perdi nenhum daqueles que me confiaste. Simão Pedro, que trazia uma espada consigo, puxou dela e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. O nome do servo era Malco. Então Jesus disse a Pedro: Guarda a tua espada na bainha, não vou beber o cálice que
que o Pai me deu? Então os soldados, o comandante e os guardas dos judeus prenderam Jesus e o amarraram. Conduziram-no primeiro a Anás, que era o sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Foi Caifás que deu aos judeus o conselho: é preferível que um só morra pelo povo. Simão Pedro e um outro discípulo seguiam Jesus. Esse discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus no pátio do sumo sacerdote. Pedro ficou fora, perto da porta. Então o outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote, saiu, conversou com a encarregada da porta e levou Pedro para dentro. A criada que guardava a porta disse a Pedro: não pertences também tu aos discípulos desse homem? Ele respondeu: não. Os empregados e os guardas fizeram uma fogueira e estavam se aquecendo, pois fazia frio. Pedro ficou com eles, aquecendo-se. Entretanto, o sumo sacerdote interrogou Jesus a respeito de seus discípulos e de seu ensinamento. Jesus lhe respondeu: eu falei às claras ao mundo. Ensinei sempre na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Nada falei às escondidas. Por que me interrogais? Pergunta aos que ouviram o que falei. Eles sabem o que eu disse. Quando Jesus falou isso, um dos guardas que ali estava deu-lhe uma bofetada, dizendo: é assim que responde ao sumo sacerdote? Respondeu-lhe Jesus: se respondi mal, mostra em quê? Mas se falei bem, por que me bates? Então Anás enviou Jesus amarrado para Caifás, o sumo sacerdote. Simão Pedro continuava lá, em pé, aquecendo-se. Disseram-lhe: não és tu também um dos discípulos dele? Pedro negou: não. Então um dos empregados do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro tinha cortado a orelha, disse: será que não te vi no jardim com ele? Novamente Pedro negou, e na mesma hora o galo cantou. De Caifás levaram Jesus ao palácio do governador. Era de manhã cedo. Eles mesmos não entraram no palácio, para não ficarem impuros e poderem comer a Páscoa. Então Pilatos saiu ao encontro deles e disse: que acusação apresentais contra este homem? Eles responderam: se não fosse malfeitor, não o teríamos entregue a ti. Pilatos disse: tomai-o vós mesmos e julgai-o de acordo com a vossa lei. Os judeus lhe responderam: nós não podemos condenar ninguém à morte. Assim se realizava o que Jesus tinha dito, significando de que morte havia de morrer. Então Pilatos entrou de novo no palácio, chamou Jesus e perguntou-lhe: tu és rei dos judeus? Jesus respondeu: estás dizendo isso por ti mesmo, ou outros te disseram isso de mim? Pilatos falou: por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas teriam lutado para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: então tu és rei. Jesus respondeu:
Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Pilatos disse a Jesus: O que é a verdade? Ao dizer isso, Pilatos saiu ao encontro dos judeus e disse-lhes: Eu não encontro nenhuma culpa nele, mas existe entre vós um costume, que pela Páscoa eu vos solte um preso. Quereis que vos solteis o rei dos judeus? Então começaram a gritar de novo: Este não, mas Barrabás. Barrabás era um bandido. Então Pilatos mandou flagelar Jesus. Os soldados teceram uma coroa de espinhos e a colocaram na cabeça de Jesus. Vestiram-no com um manto vermelho, aproximavam-se dele e diziam: Viva o rei dos judeus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu de novo e disse aos judeus: Olhai, eu o trago aqui fora diante de vós, para que saibais que não encontro nele crime algum. Então Jesus veio para fora, trazendo a coroa de espinhos e o manto vermelho. Pilatos disse-lhes: Eis o homem. Quando viram Jesus, os sumos sacerdotes e os guardas começaram a gritar: Crucifica-o! Crucifica-o! Pilatos respondeu: Levai-o vós mesmos para o crucificar, pois eu não encontro nele crime algum. Os judeus responderam: Nós temos uma lei, e, segundo esta lei, ele deve morrer, porque se fez filho de Deus. Ao ouvir essas palavras, Pilatos ficou com mais medo ainda. Entrou outra vez no palácio e perguntou a Jesus: De onde és tu? Jesus ficou calado. Então Pilatos disse: Não me respondes? Não sabes que tenho autoridade para te soltar e autoridade para te crucificar? Jesus respondeu: Tu não terias autoridade alguma sobre mim se ela não te fosse dada do alto. Quem me entregou a ti, portanto, tem culpa maior. Por causa disso, Pilatos procurava soltar Jesus, mas os judeus gritavam: Se soltas este homem, não és amigo de César. Todo aquele que se faz rei, declara-se contra César. Ouvindo essas palavras, Pilatos levou Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Pavimento, em hebraico, Gábata. Era o dia da preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Pilatos disse aos judeus: Eis o vosso rei. Eles, porém, gritavam: Fora, fora, crucifica-o. Pilatos disse: Hei de crucificar o vosso rei? Os sumos sacerdotes responderam: Não temos outro rei senão César. Então Pilatos entregou Jesus para ser crucificado e eles o levaram. Jesus tomou a cruz sobre si e saiu para o lugar chamado Calvário, em hebraico, Gólgota. Ali o crucificaram com outros dois, um de cada lado e Jesus no meio. Pilatos mandou ainda escrever um letreiro e colocá-lo na cruz. Nele estava escrito: Jesus Nazareno, o rei dos judeus. Muitos judeus puderam ver o letreiro, porque o lugar em que Jesus foi crucificado ficava perto da cidade. O letreiro estava escrito em hebraico, latim e grego. Então os sumos sacerdotes dos judeus disseram a Pilatos: Não escrevas o rei dos judeus,
mas sim o que ele disse: Eu sou o rei dos judeus. Pilatos respondeu: O que escrevi está escrito. Depois que crucificaram Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em 4 partes, uma parte para cada soldado. Quanto à túnica, esta era tecida sem costura, em peça única, de alto a baixo. Disseram então entre si: Não vamos dividir a túnica, tiremos a sorte para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura que diz: Repartiram entre si as minhas vestes e lançaram sorte sobre a minha túnica. Assim procederam os soldados. Perto da cruz de Jesus estavam de pé a sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Depois disso, Jesus, sabendo que tudo estava consumado, e para que a escritura se cumprisse até o fim, disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Amarraram numa vara uma esponja embebida de vinagre e levaram-na à boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: Tudo está consumado. E inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus, e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança, e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro, e ele sabe que fala a verdade,
para que vós também acrediteis. Isto aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: não quebrarão nenhum dos seus ossos. E a outra escritura ainda diz: olharão para aquele que transpassaram. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas às escondidas, por medo dos judeus, pediu a Pilatos para tirar o corpo de Jesus. Pilatos consentiu. Então José veio tirar o corpo de Jesus. Chegou também Nicodemos, o mesmo que antes tinha ido de noite encontrar-se com Jesus. Levou uns 30 quilos de perfume feito de mirra e aloés. Então tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no com os aromas em faixas de linho, como os judeus costumam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim, um túmulo novo, onde ainda ninguém tinha sido sepultado. Por causa da preparação da Páscoa, e como o túmulo estava perto, foi ali que colocaram Jesus. Palavra da salvação. Aproximemo-nos com toda a confiança do trono da graça, para conseguirmos misericórdia. Caríssimos irmãos e irmãs, reunidos às 3 da tarde, no horário em que Jesus entregou o seu Espírito ao Pai, contemplamos este mesmo Senhor, crucificado por nós. A primeira leitura, a profecia de Isaías, que ouvimos, o cântico do servo sofredor, como é conhecido, nos fala, ainda que Isaías tenha vivido muitos anos antes de Jesus, nos fala de Jesus: o meu servo será sucedido. Muitos ficaram pasmados ao vê-lo, tão desfigurado ele estava. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. Que mal Jesus praticou? Qual pecado ou qual crime para ser condenado? Foi condenado injustamente. Ele foi levado à morte. Porém, meus irmãos, mais do que isso, ele não foi forçado. Ele se entregou livremente. Jesus se ofereceu no altar da cruz ao Pai por nós. Ele quis assim. Ele quis ser obediente até o fim. Na oração, no Monte das Oliveiras, ele falava: Pai, afasta de mim este cálice. Mas, se não é possível, que seja feita a tua vontade. A missão de Jesus foi obedecer, entregar-se. Obedecer não coagido, não forçado,
mas obedecer por vontade própria. A carta aos Hebreus, que escutamos na segunda leitura, nos fala desta missão de Jesus. Diz o autor: temos um sumo sacerdote que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. O que quer dizer que Jesus é um sacerdote? No Antigo Testamento, se nós bem recordamos, o sacerdote era aquele que recebia os animais do povo, sacrificavam, oferecendo a Deus, para que Deus perdoasse o pecado do povo. Isso antes da nova aliança. Com a vinda de Jesus, o próprio Deus, não é preciso mais um sacerdote externo, não é preciso mais animais, touros, ovelhas. Não é preciso ir ao templo de Jerusalém para oferecer o sacrifício. Jesus, ele mesmo, é a vítima, é o cordeiro de São João, que tira o pecado do mundo, é o cordeiro oferecido em sacrifício. Ele mesmo é o altar, não é preciso ir ao templo, mas ele mesmo se oferece. O seu corpo é o altar. E não é preciso um outro sacerdote que venha imolar o cordeiro. Ele mesmo se entrega livremente. Ele é sacerdote, altar e cordeiro. Abriu os céus para nós com o seu sacrifício. A partir do sacrifício de Jesus, na Sexta-feira Santa, daquele ano, disse ele: tudo está consumado. Os sacerdotes que existem na nossa igreja são sacerdotes não por si mesmos, mas na medida em que fazem presente o sacerdócio de Cristo. Porque, na verdade, toda missa, quem celebra é o próprio Jesus, na pessoa de um homem que se entrega a ele. Então, nós só temos um sacerdote, Jesus. Nesses dias em que meditamos a paixão, a morte e a ressurreição de Jesus, dias sofridos, dolorosos, nós somos levados a ficar presos apenas na dor. Mas não deve ser assim. Embora celebremos agora a morte de Jesus neste momento, mas é morte que é ressurreição. E aqui, às 3 horas da tarde da sexta-feira, já é Páscoa. O que quer dizer a palavra Páscoa? Quer dizer passagem. Amanhã, na Vigília Pascal, vamos recordar a história da salvação e a passagem que se deu no povo de Deus, a passagem que se deu em várias etapas. Mas a verdadeira Páscoa é esta, hoje, a morte de Jesus. Jesus que se entrega para morrer e, ao mesmo tempo, ressuscita. Passagem da vida para a morte, da morte para a vida. Passagem de uma humanidade presa na terra, nesta realidade, neste mundo, para uma humanidade que agora tem a possibilidade de entrar nos céus, que Jesus abriu com a sua cruz. Essa é a Páscoa, a passagem. Então, mais do que apenas olhar para o sofrimento de Jesus, estejamos atentos ao que Ele quer de cada um de nós nesta Páscoa. Ele abriu os céus de uma vez por todas
para a humanidade inteira. De que modo cada um de nós está trilhando o caminho para entrar nesse céu que já está aberto? O convite da carta aos Hebreus diz: aproximemo-nos com toda a confiança do trono da graça e alcançaremos misericórdia. Qual é o trono da graça? É a presença do próprio Deus. É Jesus crucificado, morto e ressuscitado. É a Eucaristia, corpo e sangue de Jesus, que se dá a nós todos os dias aqui nesta igreja. O autor da carta aos Hebreus nos convida, aproximemo-nos e encontraremos misericórdia. Não deixemos que o sacrifício de Jesus, na tarde daquela Sexta-feira Santa, tenha sido em vão, porque não foi. Foi por cada um de nós. Foi por toda a humanidade. Pelos homens e mulheres daquele tempo, pelos homens e mulheres que vieram antes dele, pelos homens e mulheres que viriam após ele. É por nós que estamos aqui, por cada um de nós. Não deixemos que tenha sido em vão. O sacrifício de um inocente, mas o sacrifício de Deus. Quem diria que Deus, onipotente, onipresente e onisciente, quem diria que Deus morreria? Deus morreu. O maior absurdo de nossa história humana e história de fé. Pois bem, Deus morreu por ti e por mim. Por amor, entregou-se livremente. O Evangelho de João, ao iniciar o relato da paixão, que escutávamos ontem na missa, disse: tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Amou-os até o fim. Jesus não vacilou um só instante no amor. E nós, como temos andado neste caminho do amor? Jesus disse: quem quiser ser meu discípulo, tome a sua cruz e me siga. Essa cruz são os sofrimentos e as dificuldades que devem ser enfrentados com amor. Todos os dias da minha vida, como tem sido o amor nas minhas atitudes, na minha família, com os meus amigos, no meu trabalho, nas minhas obrigações, com meus vizinhos, com minha comunidade, nos meus estudos? Tem sido, de fato, um sacrifício, assim como Jesus, que por amor se entregou e abraçou, também nós estamos, por amor e livremente, conscientes, abraçando nossos deveres? Não desanimemos. Esse caminho, essa estrada, que é a vida, só pode ser trilhado na fé. Porque, se formos raciocinar, parar para pensar e encontrar uma razão, não faz sentido. Não faz sentido Deus se fazer homem. Não faz sentido Deus se entregar à morte. Da mesma forma, não faz sentido muitas vezes nosso caminho de fé. Por que acreditar no Deus que morreu?
humanamente, não encontraremos razões para justificar os sacrifícios na fé de nossa vida, seja a vida comunitária, pastoral na igreja, seja a nossa vida de fé pessoal, seja o caminho cristão na minha família, com os meus amigos. Não faz sentido. Não faz sentido. Faz sentido amar os inimigos, humanamente falando. Não. Mas quem quer ser discípulo de Jesus precisa abraçar o amor. O amor. Diz Jesus, resumindo os mandamentos, a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E Jesus diz, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Como foi que ele nos amou? Entregando-se até o fim. Amou-os até o fim, até a cruz, até as últimas consequências. Quais têm sido as últimas consequências na nossa vida? Por amor, livremente. Eu tenho ofertado os meus sacrifícios a Deus. Tenho amado a todos indistintamente, amigos e inimigos. Eu tenho perdoado. A quaresma, que nos preparou para esses dias, foi o tempo propício para o sacramento da confissão. Quantas pessoas, quantos entre nós, buscamos o sacramento da reconciliação. Este é o tempo em que Deus nos perdoou de uma vez por todas, na cruz do seu Filho. Como nós temos assumido o perdão de Deus na nossa vida com os nossos irmãos? Este é o momento de passarmos de uma vida velha para uma vida nova. De um coração de pedra para um coração de carne. Para que no nosso coração esteja presente o sangue e a água que jorraram do coração de Jesus. É assim que nossa vida será transformada. Não desanimemos. Essa Páscoa deve ser transformadora para cada um que aqui vem. E a partir do domingo, possamos, em Jesus, saído do sepulcro, possamos também nós abraçar a luz que vem do céu. Alcançando o convite do salmista que escutamos. O pedido a Deus, mostrai serena a vossa face ao vosso servo e salvai-me pela vossa compaixão. E ao mesmo tempo, o salmista convida a todos os que estão cansados e desanimados. Fortalecei os corações, tende coragem, todos vós que ao Senhor vos confiais. Fortalecei os corações, tende coragem para fazer o impossível, para abraçar as atitudes que para nós não fazem sentido, mas que no coração de Deus nos levarão ao céu, a uma nova vida, a uma nova família, a uma nova comunidade, a um baixio transformado, a um mundo onde habita a paz que não é fruto dos homens, mas que vem da cruz de Jesus. E nossa mãe, Maria Santíssima, nos console e nos fortaleça, como fortaleceu e foi fortalecida com o seu Filho aos pés da cruz. Amém.
posição. Oremos, irmãos e irmãs caríssimos, pela Santa Igreja de Deus, que o Senhor nosso Deus lhe dê a paz e a unidade, que Ele a proteja por toda a terra e nos conceda uma vida calma e tranquila, para a sua própria glória. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que em Cristo revelastes a vossa glória a todos os povos, velai sobre a obra do vosso amor. Que a vossa glória, espalhada por todo o mundo, permaneça inabalável na fé e proclame sempre o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Oremos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor nosso Deus, que o escolheu para o episcopado, o conserve são e salvo à frente da sua Igreja, governando o povo de Deus. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes todas as coisas com sabedoria, dignai-vos escutar nossos pedidos. Protegei com amor o pontífice que escolhestes para que o povo cristão que governais por meio dele possa crescer em sua fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelo nosso Bispo Magnus Henrique, por todos os bispos, presbíteros e diáconos da Igreja, e por todo o povo fiel. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos.
Deus eterno e todo-poderoso, que santificais e governais pelo vosso Espírito todo o corpo da Igreja, escutai as súplicas que vos dirigimos por todos os ministros do vosso povo. Fazei que cada um, pelo dom da vossa graça, vos sirva com fidelidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos catecúmenos, que o Senhor nosso Deus abra os seus corações e as portas da misericórdia, para que, tendo recebido nas águas do batismo o perdão de todos os seus pecados, sejam incorporados no Cristo Jesus. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que por novos nascimentos tornais fecunda a vossa Igreja, aumentai a fé e o entendimento dos catecúmenos, para que, renascidos pelo batismo, sejam contados entre os vossos filhos adotivos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos por todos os nossos irmãos e irmãs que creem no Cristo, para que o Senhor nosso Deus se digne reunir e conservar na unidade da sua Igreja todos os que vivem segundo a verdade. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que reunis o que estás disperso e conservai o que está unido, velai sobre o rebanho do vosso Filho, que a integridade da fé e os laços da caridade unam os que foram consagrados por um só batismo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos judeus, aos quais o Senhor nosso Deus falou em primeiro lugar, a fim de que cresçam na fidelidade de sua aliança e no amor do seu nome. Ajoelhemo-nos.
Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que fizestes vossas promessas a Abraão e seus descendentes, escutai as preces da vossa Igreja, que o povo da primeira aliança mereça alcançar a plenitude da vossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos que não creem no Cristo, para que, iluminados pelo Espírito Santo, possam também ingressar no caminho da salvação. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que dai aos que não creem no Cristo e caminham sobre o vosso olhar, com sinceridade de coração, chegar ao conhecimento da verdade, e fazei que sejamos no mundo testemunhas mais fiéis da vossa caridade, amando-nos melhor uns aos outros e participando com maior solicitude do mistério da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos que não reconhecem a Deus, para que, buscando lealmente o que é reto, possam chegar ao Deus verdadeiro. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, vós criastes todos os seres humanos e pusestes em seu coração o desejo de procurar-vos, para que, tendo-vos encontrado, só em vós achassem repouso. Concedei que, entre as dificuldades deste mundo, discernindo os sinais da vossa bondade e vendo o testemunho das boas obras daqueles que creem em vós, tenham a alegria de proclamar que sois o único Deus verdadeiro e Pai de todos os seres humanos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos por todos os governantes, que o nosso Deus e Senhor, segundo sua vontade, lhes dirija o espírito e o coração, para que todos possam gozar de verdadeira paz e liberdade. Ajoelhemo-nos.
levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, que tendes na mão o coração dos seres humanos e o direito dos povos, olhai com bondade aqueles que nos governam, que por vossa graça se consolidem por toda a terra a segurança e a paz, a prosperidade das nações e a liberdade religiosa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, para que livre o mundo de todo erro, expulse as doenças e afugente a fome, abra as prisões e liberte os cativos, vele pela segurança dos viajantes e transeuntes, repatrie os exilados, dê saúde aos doentes e a salvação aos que agonizam. Ajoelhemo-nos. Levantemo-nos. Deus eterno e todo-poderoso, sois a consolação dos aflitos e a força dos que labutam. Cheguem até vós as preces dos que clamam em sua aflição, sejam quais forem os seus sofrimentos, para que se alegrem em suas provações, com o socorro da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Concluída a oração universal, vamos agora receber a cruz de Cristo para a veneração. Costumamos nesse momento fazer o beijo da cruz, mas vamos deixar o beijo da cruz reservado só ao padre. Depois do padre, os ministros, a equipe celebrativa, os outros vêm e fazem a genuflexão diante da cruz. Não precisa o beijo, tá certo? Pode tocar a cruz, né? Mas é bom evitar o beijo, mas pode fazer a genuflexão, ajoelhar rapidamente, sem demora, e tocar a cruz. Vamos acolher.
Eis o lenho da cruz. Vinde, adoremos. Eis o lenho da cruz. Vinde, adoremos. Eis o lenho da cruz. Vinde, adoremos. Povo meu, que te fiz eu? Dizem que te contristei, porque a morte me entregaste. Em que foi que eu te faltei? Eu te fiz sair do Egito, com maná te alimentei. Preparei-te bela terra, tua cruz para o teu rei. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós. Bela vinha eu te plantara, tu plantaste a lança em mim. Água doce eu te dava, foste amargo até o fim. Flagelei por ti o Egito, primogênitos matei. Tu, porém, me flagelaste, entregaste o próprio rei. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós. Eu te abri o mar vermelho, tu me abriste o coração. A Pilatos me levaste, eu te levei pela mão. Só na cruz tu me exaltaste, quando em tudo eu te exaltei. Que mais pude eu ter feito, em que foi que eu te faltei? Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, piedade de nós.
fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival, que selva outro lenho produz, que traga em ti fruto igual. Quão doce peso conduz, ó lenho celestial, fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival. Cantem meus lábios a luta que sobre a cruz se travou. Cantem o nobre triunfo que no madeiro alcançou. O Redentor do universo, quando por nós se imolou. Fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival, que selva outro lenho produz, que traga em ti fruto igual. Quão doce peso conduz, ó lenho celestial, fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival. O Criador teve pena do primitivo casal, que foi ferido de morte, comendo fruto fatal, e marcou logo outra árvore para curar-nos do mal. Fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival, que selva outro lenho produz, que traga em ti fruto igual. Quão doce peso conduz, ó lenho celestial, fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival. Tal ordem foi exigida na obra da salvação. Cai o inimigo no laço de sua própria invenção. Do próprio lenho da morte, Deus fez nascer redenção. Fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival, que selva outro lenho produz, que traga em ti fruto igual. Quão doce peso conduz, ó lenho celestial, fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival. Na plenitude dos tempos, a hora santa chegou, e pelo Pai enviado, nasceu do mundo autor.
e de uma virgem no seio, a nossa carne tomou. Fiel madeiro da Santa Cruz, ó árvore sem rival, que selva outro lenho produz, que traga em ti fruto igual. Oh, meu Deus. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás. Salvarás. Nós vamos à cidade e lá eu irei sofrer, serei crucificado, mas hei de reviver. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vocês não são do mundo os escolhi. Se o mundo os odeia, primeiro odiou a mim. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Se o grão que cai da terra não morre, fica só. Se morre, germina e cresce, seu fruto será maior. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Thank you.
esperado este momento. Tenho esperado que viesses a mim. Tenho esperado que me fale. Tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem que tens vivido. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Ninguém te ama como eu sei bem o que me dizes, ainda que nunca me fales. Eu sei bem o que tem sentido, ainda que nunca me reveles. Tenho andado ao teu lado, junto a ti permanecido. Eu te levo em meus braços, pois sou teu melhor amigo. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Ninguém te ama como
bendita e louvada seja a paixão do Redentor, que por nós sofreu martírios, morreu por nosso amor. Que por nós sofreu martírios, morreu por nosso amor. Os céus cantam a vitória de nosso Senhor Jesus. Cantemos também na terra louvores à Santa Cruz. Cantemos também na terra louvores à Santa Cruz. Humildes e confiantes, levemos a nossa cruz, seguindo sublime exemplo de nosso Senhor Jesus. Seguindo sublime exemplo de nosso Senhor Jesus. Cordeiro imaculado, por todos morreu Jesus, remindo as nossas almas, é Rei pela sua cruz. Remindo as nossas almas, é Rei pela sua cruz. É arma em qualquer perigo, é raio de eterna luz, bandeira vitoriosa, ó santo sinal da cruz. Bandeira vitoriosa, ó santo sinal da cruz. Ao povo aqui reunido, dai graças, perdão e luz. Salvai-nos, ó Deus clemente, em nome da Santa Cruz. Salvai-nos, ó Deus clemente, em nome da Santa Cruz.
cruz, assombro, cruz, espanto, cruz, surpresa, cruz, admiração. Quanta dor eu vi na cruz, quanto amor eu vi na cruz, que surpresa ao ver-te, perdoa quem te feria. Quanta admiração ao ver-te em meio ao sofrimento, consolar o bom ladrão, prometendo-lhe a salvação. As misericórdias do Senhor eternamente cantarei. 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 Quanta dor eu vi na cruz, quanto amor eu vi na cruz, que assombro ao ver que por tuas chagas fui curado. Quanto espanto ao ver que sofrendo não ameaçavas, mas te entregavas à justiça de Deus Pai. As misericórdias do Senhor eternamente cantarei. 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 Deus amor, Deus santo, Deus forte, Deus imortal. As misericórdias do Senhor eternamente cantarei. As misericórdias do Senhor eternamente cantarei.
Rezemos a oração que o Senhor nos confiou, nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. O seu reino, o poder e a glória para sempre. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. De amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Eis que eu vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Vós sereis os meus amigos se seguides meu preceito: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Como o Pai sempre me ama, assim também eu vos amei. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Permanecei em meu amor e segui meu mandamento.
Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. E chegando a minha Páscoa, vos amei até o fim. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Isto todos saberão que vós sois os meus discípulos. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Pela tua paixão, no abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal e de poder, nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Deus Pai, vos ofertamos o corpo e o sangue de Cristo, sua alma e sua divindade, em expiação dos nossos pecados. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal e de poder, nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Deus
Santo, Deus forte, Deus imortal e de poder, nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Deus imortal e de poder, nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal e de poder, nós te adoramos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Ó Deus, que nos renovastes pela santa morte e ressurreição do vosso Cristo, conservai em nós a obra da vossa misericórdia, para que, pela participação deste mistério, vos consagremos sempre a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que a vossa bênção, ó Deus, desça copiosa sobre o vosso povo, que acaba de celebrar a morte do vosso Filho, na esperança da ressurreição. Venha o vosso perdão, seja dado o vosso consolo, cresça a fé verdadeira e a redenção se confirme. Por Cristo nosso Senhor. Amém.